além de hoje, eu vou completar o meu álbum de figurinhas em 24 horas, só batendo bafo. Esse aqui é o meu álbum de figurinhas e ele está completamente vazio. Como eu preciso começar de um lugar, eu vou ganhar apenas um pacotinho. Essas são as 5 figurinhas que eu tenho. 4 normais e uma brilhante. Como eu não tenho nenhuma figurinha no meu álbum, eu podia muito bem colar essas 5 e já ter 5 figurinhas a menos. Porém, se eu colar essas figurinhas no meu álbum, eu não vou ter nenhuma figurinha pra poder bater bafo e poder multiplicar o que eu tenho. Acabei de chegar em uma banca que, como vocês podem ver, tá toda personalizada de Enaldinho. E me falaram que aqui tinha umas pessoas que geralmente ficavam batendo bafo depois da escola. É impressão minha ou tem duas pessoas ali batendo bafo? Eu vou ver se eles topam apostar comigo. Gente, tô vendo que vocês estão aí batendo bafo, eu posso participar? Cara, é você aqui? Sim, sou eu. E aí, bora bater um bafo? Ah, vambora. É mais figurinha pra gente, pô. Bora. Bora de 4 cada um? Você só tem 4, mano? Olha aqui, vambora. Você tá tão no prejuízo que eu vou te deixar começar. Tudo bem. Como eu ganhei 4 sua e 4 sua, eu posso ir de 12. Vamos. Vai, de 12. Então quem começa? A dedanha. Vocês e... 0, 1, 2, 3... 4. Eu começo de novo. Por que que a gente chamou ele? Pois é, eu acho que não foi uma boa ideia, viu? Vamos acabar logo com isso. 3, 2, 1 e... Fiquei mais alguns minutos batendo bafo com essas pessoas que eu encontrei e adivinha, rapelei tudo. Mano, ele pegou cara, tudo. Mas ele é o dono, ele tem todas as figurinhas. Não tem graça assim. Não, isso foi injusto. Não. Não tem como. Agora que eu já consegui algumas figurinhas a mais, eu acho que eu posso começar a colar elas no meu álbum. Dessa primeira página, pelo visto, ó, eu tenho a figurinha 1 e tenho a figurinha 4. Deixa eu colar essa figurinha aqui, essa outra figurinha aqui também. Acabei de colar todas as figurinhas que eu ganhei e olha só, eu ainda tô com todas essas aqui repetidas pra continuar batendo bafo. Meu álbum tá até bem mais completo do que eu tinha pensado, ó. Nessa página aqui faltam só 3, nessa página aqui falta um pouco mais, mas também já tem muitas figurinhas preenchidas. Aqui não tem nenhuma, aqui tem algumas. Dá pra ver que tem figurinha em praticamente todas as páginas do meu álbum. Eu devo ter completado mais ou menos 1/4 dele. Eu vou precisar rapelar mais, gente. Depois de colar as primeiras figurinhas que eu consegui no bafo, eu tô com essas aqui repetidas. Eu decidi vir pra um parquinho perto da minha casa, que geralmente tem algumas pessoas que ficam trocando e batendo bafo também. E, pelo visto, tem gente com as minhas figurinhas aqui também. Ei, gente, tudo bem? O álbum que vocês estão trocando é, por acaso, o álbum do Enaldinho? É sério isso? O Enaldinho? É, mano, é o seu álbum mesmo que a gente tá colecionando. Eu nunca imaginei que a gente ia ver o Enaldinho trocando a figurinha dele mesmo. Vai parecer estranho, mas não é porque o álbum é meu que eu tô tendo moleza pra completar. Eu tô querendo completar esse álbum só batendo bafo. Vocês animam? É claro que eu animo, eu vou rapelar o Enaldinho. Agora ficou fácil de completar o álbum. Já que vocês estão tão confiantes assim, bora bater de 10 figurinhas cada? Eu preferia 20, mas já que você quer 10, então vamos, Enaldinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. A dedanha. 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Pelo visto, eu vou ter que começar e rapelar todas as figurinhas deles. Conta comigo então, Enaldinho. 3, 2, 1 e... Relaxa, mano, não fica triste. Eu vou rapelar ele pra gente. Ai, as pessoas não aprendem. Minha vez. É só ativar a técnica secreta e... Nossa, mano, mas como assim? Você levou tudo? É, Enaldinho, isso não vai ficar assim, não. Eu vou casar 30 figurinhas. 30 figurinhas cada vai dar um total de 90 figurinhas. Não é qualquer pessoa que consegue virar uma quantidade tão alta. Mas já que vocês estão querendo, vai me ajudar a completar meu álbum mais rápido. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu começo. Vamos lá. Ah, não, não acredito. De novo, vou perder. 90 figurinhas é mais difícil, mas eu já te adianto. Tem que ter força e tem que ter jeito também. 3, 2, 1 e... Tô com mais 90. E aí, querem de 90 cada um? Não, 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 não quero, Enaldo. Não mais quero, não. Foi um pode prazer. Deixar. Foi um prazer jogar com você. Pelo visto, o saldo nesse parquinho foi bem positivo. Agora sim, eu acho que eu vou completar o álbum. Coisa linda. Figurinha 3, olha só, também tenho. Acho que eu vou completar a primeira página, gente. Agora falta a figurinha 5, né, pra eu completar essa página. Ai, mano, pelo visto a figurinha 5 eu não tenho. Enfim, mano, eu vou continuar colando as figurinhas que eu rapelei. E uma coisa é certa. Quanto mais figurinhas eu colo no meu álbum, mais repetidas eu acumulo. Inacreditável. Tudo aqui é repetida. Se eu pudesse trocar a figurinha com as pessoas agora, seria muito mais fácil de completar.
pegar. Mas como eu tô só batendo bafo, eu acho que eu vou ter que procurar mais gente pra rapelar. É, eu tô com muita figurinha repetida. Precisava trocar com alguém, mano. Fala, Thiago. Pelo que eu tô vendo, você tá cheio de figurinha repetida. Por que ao invés da gente trocar, a gente não bate um bafo? Mano, na moral, você sempre me rapela e eu não tô afim de perder minhas figurinhas pra você, não. Eu demorei muito pra conseguir elas. Eu sabia que o pessoal da Elma ia querer bater bafo comigo. Por isso que eu tava batendo com pessoas desconhecidas. E se eu sempre casar o dobro de figurinhas que você casar? Se você colocar 5, eu coloco 10. Assim aumenta as suas chances de vencer. É, não sei se é uma boa ideia não, viu? E se em vez de eu colocar o dobro, eu colocar o triplo? Você coloca 5 e eu coloco 15. É, já vi que não vai ter jeito. Vamos. Mas não vem pensando que vai ser fácil, não. Eu topo colocar o triplo, só que só se você colocar apenas as figurinhas que eu não tenho em jogo. Pra mim, eu tenho um monte de repetida mesmo. Escolhe qual que você quer. Beleza. Tenho... essa aqui eu acho que eu não tenho. Pelo visto, tem figurinhas aqui que eu preciso. E aí, você tá precisando de muita coisa? Já olhou tudo? Pelo visto, no seu bolo todo, eu tô precisando de 9 figurinhas. Eu vou casar 3 vezes isso. Pá! Ímpar. Boa, eu começo. 3, 2, 1 e... Que saco! Já comecei perdendo, mano. Eu acho que você perdeu a sua chance. 3, 2, 1 e... Muito obrigado, Thiago. Agora você me deu mais 9 figurinhas que eu precisava pra completar meu álbum. Eu sabia que esse negócio de triplo não ia dar certo. Eu não devia ter aceitado. Eu não devia ter aceitado. Mesmo com essas figurinhas, ainda falta muita coisa pra eu completar o meu álbum. Fernandinho. Oi? Tô vendo que você tá cheio de figurinha repetida aí. Bora bater um bafo? De jeito nenhum. Com você eu não bato bafo mais não. Tô vendo que você tá cheio de figurinha repetida do meu álbum. Você não anima bater um bafo, não? Com você? Só se eu ficasse maluca. Biel. Por favor, mano. Ninguém tá querendo bater bafo comigo. Bora bater um bafo. Bater bafo com você? Você tá maluco? Eu adoro minhas figurinhas. Deixa eu ver as figurinhas suas que eu não tenho. Eu caso 10 figurinhas pra cada figurinha que eu não tiver. Tá bom, Reinaldo. Tenho. Eu tenho todas. Desse jeito fica realmente difícil completar meu álbum só batendo bafo. Mas eu vou postar nos stories, porque com certeza vai aparecer alguém que tenha uma figurinha ou outra. E nem que eu case 100 figurinhas em uma só. Eu vou completar o álbum só batendo bafo hoje. Fiquei uma hora esperando e realmente ninguém queria bater bafo comigo. Até que de repente... Luiz Bafo Bafo? Chamada de vídeo? O que será que o Luiz quer, hein? Fala, Reinaldinho, eu vi aí que você postou que tá querendo achar umas figurinhas e alguém pra bater bafo. Ninguém quer bater com você, mas, mano, eu não sou patético desse jeito. Eu tenho todas as figurinhas que você precisa e eu topo bater o bafo. Mas se prepara, tá? Eu vou te rapelar. É óbvio que eu vou te rapelar. Você sabe que eu sou o verdadeiro rei do bafo. Me encontra no parquinho e vamos resolver isso. Acabei de chegar no parquinho que eu marquei pra bater bafo com o Luiz Bafo Bafo e... Luiz? Ah, Reinaldinho, eu não quero mais bater bafo não, mano. Sério mesmo. Ué, Luiz, o que aconteceu? Eu vim aqui porque você falou que tinha as figurinhas que eu preciso e eu achei que a gente ia bater bafo. É, mano, eu tinha. Acontece que eu perdi todas as minhas figurinhas. Isso é impossível. Eu duvido. Você tá fazendo hora com a minha cara. É, mano, eu realmente gostaria que fosse mentira, mas a lenda do figurítalo é real. Ele me rapelou. Ele tá em Belo Horizonte e realmente te rapelou? É, mano, ele não só me rapelou, como ele rapelou a cidade inteira. Eu era a última esperança e agora ele tem todas as figurinhas da cidade. Se você tiver precisando de alguma, vai ter que buscar com ele. Eu já bati bafo com o figurítalo e ele nem era isso tudo. Eu vou rapelar ele. Tem muito tempo que você enfrentou ele. Se você for, você vai perder. Confia em mim. Onde que ele tá? Quero muito comprar meu álbum rápido e eu quero acabar logo com isso. Ah, mano, quando ele me rapelou, a gente tava no outro parquinho. Eu não tive nem coragem de ficar mais lá. Eu vou lá rapelar o figurítalo. Onde será que o figurítalo tá, hein? Mas se eu tava cheio de gente batendo bafo aqui... Ei, você tá me procurando? Figurítalo? Então você realmente tá aqui em Belo Horizonte? Eu vi nas figurinhas do seu álbum que você tá falando que você é o rei do bafo. Então eu não podia deixar isso barato, eu vim até aqui rapelar a sua cidade. Eu fiquei sabendo que você rapelou até o lendário Luiz Bafo Bafo. Mas eu sou diferente. Eu sou o verdadeiro rei do bafo e vim aqui pegar todas as figurinhas que eu tô precisando pra completar o meu álbum. Eu tenho todas as figurinhas que você tá precisando. Você quer vir tomar elas? Eu só não quero, como eu vou. Como que você quer fazer? Vamos bater bafo normal. Se você ganhar de mim, eu completo as que estão faltando no seu álbum. Vamos começar com 5 figurinhas. Quero ímpar. Eu sou pai. Eu começo. Você pode começar. Você sabe que frente a frente comigo, você treme. Eu não vou tremer. Ai, e se eu tremer? Eu não tremo nada, tá bom? Eu vou te rapelar. Eu não posso errar e... Eu errei. Isso, porque você treme. Agora é a minha vez. Te faltou técnica, Naldinho. Rapelado. O dobrou nada. 20 figurinhas. Eu quero ímpar. Tudo bem, não precisa ficar com medo, eu quero par. Eu começo, eu só não posso errar. Não erra, Reinaldinho, não erra e... Eu errei. Reinaldinho, você é patético.
Não acredito. Eu sou o rei do bafo. Pela primeira vez na história, eu não vou conseguir nem acabar o vídeo. Eu realmente pensei que eu era o rei do bafo, mas... pelo visto, alguém me superou. Reinaldinho, eu sei que você tá meio triste, mas eu posso falar com você rapidinho? Sinceramente, eu não tô querendo bater bafo não, velho. Eu tô meio pra baixo, sabe? É justamente sobre isso que eu vim falar com você. Eu tava de longe e eu vi o que aconteceu com você e o Figurítalo mais cedo. Pra falar a verdade, eu queria que ninguém tivesse visto. Mas não fica assim não, mano. Ele também me rapelou. O lance é que eu tava quase completando mais um álbum só batendo bafo e não vou conseguir completar mais. Eu sei que a gente sempre foi rival no bafo, mas se eu te der uma ajuda, eu acho que você pode conseguir vencer ele. Sinceramente, eu acho que não tem como. O Figurítalo tá muito bom. Eu acho que não tem nada que você possa fazer pra fazer eu ganhar dele. Nada é impossível. E você esqueceu que quem inventou o bafão foi o meu tataravô. Eu tenho técnicas milenares que ninguém sabe. E você me ensinaria essas técnicas? A minha família sempre me orientou a não passar essa técnica pra ninguém. A menos que fosse uma pessoa digna. Você é o único digno dessas técnicas. Não vou mentir que foi difícil deixar o orgulho de lado. Mas eu aceitei o Luizinho como meu sensei. Bom, Reinaldinho, pra sua primeira aula, você vai ter que aprender a técnica de lavar louças. Isso só pode ser trollagem, né? Você tá querendo que eu lave a louça? Não discuta! Olha só, movimento. Dois pra direita, dois pra esquerda. Dois pra direita, dois pra esquerda. Faça isso com toda essa louça. Ele só pode estar brincando comigo. Dois pra direita, dois pra esquerda. Só pode ser brincadeira, mano. Tá cheio de louça isso aqui. Acabei. Ah, deixa eu ver como ficaram os pratos aqui, mano. Reinaldinho. Lava tudo de novo. Mas eu acabei de lavar. Ai, mano, não acredito nisso. Pronto, Luiz. Terminei de lavar toda a louça. Já que você acabou, vamos pra segunda aula. Tá bom. E o que que eu faço? Massagei os meus pés. O quê? Foco nos polegares. Movimentos retilíneos e circulares. Ah, mano, fala sério. Movimentos circulares. Isso, isso. Mais pressão no dedão esquerdo, hein? Tá. Mais pressão, tá? Eu só não tô entendendo o que que isso vai me ajudar a ganhar do Figurítalo. Próxima aula, Reinaldinho, você vai dobrar essas roupas. Olha só, Luiz, sinceramente, mano, eu tô querendo completar o meu álbum em 24 horas batendo bafo. Meu tempo tá acabando e eu não tô entendendo o que que isso vai me ajudar. Nunca questione seu mestre. Dobre essas roupas. Assim, ó. Lembre bem, o movimento final é sempre assim. Falta em meia hora. Deixa eu ver se eu entendi. Eu dobro assim, e aí, assim, né? O movimento final sempre aqui. Assim, e assim. Olha só, Luiz. Eu já lavei louça, dobrei a roupa e até fiz massagem no seu pé. Eu não tô entendendo como isso vai fazer eu vencer o Figurítalo. Olha só, Reinaldinho, eu sei que você não tá entendendo o verdadeiro valor das tarefas que eu te passei. Mas lembre-se, pra chegar no topo da montanha, você precisa de uma árdua escalada. Eu acho que você está pronto. Olha, Reinaldinho, isto... é uma vela. Depois de todo esse treinamento, eu acho que você é capaz disso. Você apagou a vela com o poder da mente? Eu te ensinei as técnicas que vão fazer você controlar o ar de maneira que você nunca conseguiria. Por isso, todo esse treinamento que você julgou entediante era importante para que você chegasse no topo dos ares. Tente você mesmo. Tá, deixa eu tentar. Eu não tô conseguindo, Luiz. Você está esquecendo das técnicas que você mesmo sabe. Seja o vento. Sinta o vento. Seja o vento. Sinta o vento. Como eu fui esquecer dessas técnicas? Eu me lembrei. Seja o vento. Sinta o vento. Respire o vento. Respire o vento. Eu consegui! Eu consegui apagar a vela com o poder da mente! Você tá pronto pra derrotar o Figurítalo. Figurítalo, eu voltei. E pra tomar o seu posto de rei do bafo de novo. Olha só quem apareceu. Você até pode ter me vencido antes, mas eu vim aqui pra te desafiar pra uma revanche digna. Aonde, se eu vencer, eu quero que você me dê todas as figurinhas que estão faltando pra eu completar o meu álbum. Mas se eu vencer, o seu canal será meu. O meu canal? Reinaldinho, não aceita. Você não sabe com quem você tá lidando. Se você falar mais alguma palavra, eu vou rapelar a sua família inteira. Até a sua mãe. Não mexe com a mãe, não. Eu aceito a sua proposta. Eu vou adorar ter um canal de quase 30 milhões. Como eu ganhei na primeira vez, agora vai ser nas minhas regras. Uma disputa melhor de três. Como você quiser. Vamos começar com 30 figurinhas. Vamos começar então, Reinaldinho. Sua vez. 30 figurinhas eu consigo virar.
Acho que a gente vai ter que aumentar um pouquinho. Vamos dobrar 60 figurinhas. Vamos lá. Muito fácil. 60 eu ainda consigo. Não posso errar e... Consegui. Vamos então separar os profissionais dos amadores. 300 figurinhas. É assim que o Rei do Bafo faz. Prepara a técnica secreta e explode a mão. Todas. 300 figurinhas é muita coisa. 3, 2, 1... Eu não acredito. 1-0 pra mim. Agora, Naldinho, é disputa da constância. Aqui tem 5 bolinhos com 5 figurinhas cada. Pra cada montinho virado, você ganha um ponto. Só vale se virar todas. Eu deixei de virar 2, mas dificilmente você vai virar todos. Eu fiz 3 pontos, vai? Agora é a sua vez. Eu não posso deixar a pressão me vencer. Eu virei 4. Não! 1-1. Agora é a disputa final. E como vai ser a disputa final? Agora o bafão tradicional para encerrar essa disputa. 5 figurinhas de cada, quem virar tudo rapela o outro. Ímpar. Par. Eu começo. Eu não acredito. Eu cheguei tão perto pra isso. Ele tem que errar. O lance, Naldinho, é que eu sou o verdadeiro rei do bafo. Eu não tremo. 3, 2, 1 e... Eu nunca errei na minha vida! Não posso errar. 3, 2, 1... Reinaldinho, espera! Luiz Bafo Bafo? Figurítalo, você já pode ter me rapelado e rapelado o Reinaldinho, mas você não conhece a técnica dos melhores amigos. Mas o que é essa técnica dos melhores amigos? É uma técnica que somente amigos de verdade conseguem fazer. Me dá sua mão. Tá bom. Eu não tô acreditando no que eles estão fazendo. Nós dois juntos conseguiremos. 3, 2, 1... Não é possível! Conseguimos! A união faz a força! Não acredito. Tudo bem, você mereceu. Toma as figurinhas e a coroa do Rei do Bafo. Caramba, eu não acredito. Faltam 5 minutos pra dar meia-noite e eu consegui as figurinhas que eu precisava. Demorou, mas álbum completo. Completo, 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 completo e... completo. Mais um álbum que eu completei só batendo bafo em 24 horas. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.